Salve, salve, Letícia. Primeira da live, hein? Tamo junto. Nova temporada do CS. Fala, Pedro. Salve, Pedro. Primeirão, hein, Pedro? A lenda. Salve, João. Ai, ai. Salve, salve, João. Beleza, João? Fala, Piri. O mais focado tá on, hein? Pode dizer, Piri. O mais focado tá on. Nem pensava que tu foi o segundo, na verdade, né, Pedro? Foi o segundo. Salve, Débora. Salve, Dudu. Iri, o mais focado tá on, tu tá ligado, né? O mais focado tá on. Esqueça tudo. Sabe Futi Guedes? Olha o nome do cara, mano. Olha o nome desse cara. Vou criar aqui a sala, viu, tropa? Pra já ir adiantando. Tem a 20 em tropa, sem a 20, beleza? Tô criando já. Pronto, tropa. Se queria a sala já. Chega. Vem, chat, 100 a 20. Cola. Seja bem-vindo aí, Heitor. Tamo junto, mano. Salve, salve, Heitor, sua lenda. Beleza. Vambora, Heitor, vambora. Mais focado tá online. Pira já sabe. Ele já sabe, não abri live hoje não, velho. Tá dormindo. Não, não é possível, Pi. Tá de brincadeira que tu. Não é possível, cara. Não dá, Pi, não dá. Entra aí, chat. Entra aí, ó. Chega. Chega, tropa. O IDzinha tá aí na tela, viu? É só colar.
Tenha 20, tropa. Senha 20, senha 20. Vamos, vamos. Chega, chega. Senha 20, minha tropa. Só chegar, mano. É só chegar. Salve, salve, rapaziada. Já estamos online, já estamos ao vivo, meu parceiro. Clica no link aí, tropa, e vem embora, hein? Tamo junto, é nóis. Entra, tropa, entra na sala aí. Eita, não atualizou o like, não? Ô, tropa, dá um clique segurando na tela que aí você consegue deixar o like. Dá um clique e segura, tropa. Sumiu e pega. Caramba, pega. Tu sumiu, cara. Desapareceu, cara. Poxa. Vira as fantasma, cara. A moral. Sumiu, cara. A live é o que anima, cara. A live é o que anima. Meu Deus do céu, mano. A live é o que contagia. Então não é, Piri. A live é o que anima a pessoa. Seu inscrito fantasma. Caramba, bicho. Tô flodando já pra bater a metinha de like aqui, chat. Beleza? Hoje eu não ia abrir live não, mano. Não ia mesmo, ia ficar de boa, tranquilo. Ia ficar de boa, tranquilo, tá ligado? Dia de folga, mano. Tá ligado? Hoje é meu dia de folga. Eu tô fazendo live aqui. Ai, ai. Ah. Hoje é meu dia de folga, Piri. Tu tivesse muita folga aí, cara. Salve, Magna. Magna, deixa o likezão, Magna. Deixa o likezão aí, Magna, pra nós. Deixa o likezão pra nós aí, Magna. Ah, Piri, tu folga direto aí, cara. Folga direto aí, Piri, caramba. Direto tá folgando aí, véi. Nossa, de... A galinha, né, cara? A galinha, né, cara?
Tá louco? Galinha, né? Galinha, né, cara? Vamos, tropa. Vamos, minha tropa. Piri, se folga direto aí, Piri. Cadê o varetinha, Piri? Cadê o varetinha? Vamos arretar ele. E tira férias o quê, Piri? É bate-soco, x1 dos cria, mano. Bate-soco, x1 dos cria. Tá? Bate-soco, x1 dos cria. Não trola a nossa sala. Beleza? Tropa, quem não entrou na sala ainda, é só avisar, tá? Só avisar que eu boto a senha aqui pra vocês entrar na sala. Obrigado, meu parceiro. Muito obrigado pela tua inscrição aí, mano. Tamo junto, é nóis, sua lenda. Seu inscrito fantasma. Seu inscrito fantasma. Exploda comigo aí, tropa. A gente bater meta de like aqui na sala. Exploda na sala, exploda na sala. Exploda na sala, chat. Exploda na sala. O mercado digital. 23. Tropa, é só dar um clique e segurar. Dê um clique e segurou que vai aparecer o like. Olha os inscritos fantasmas. Tu é o primeiro. E aí, Fábio? Salve, salve, Fábio. Senha 20, chat, senha 20. Vou olhar as skins agora não, pô. Vamos bater minha metinha de like. Tá ligado? É o nome? Olha o nome, é? Será que é troll, Piri? Esses nomes assim, será que é troll?
Esses nomes assim, será que é troll esses caras assim? O nome desses caras assim, velho. Será que é troll, Piri? Será que vai trollar nós, Piri? Será, Piri? Obrigado, chat. Já estamos com 30 likezinho, tropa. Muito obrigado, geral, que tá deixando likezão aí pra nós. Tropa, dá um clique segura na tela, quem tá vendo a live pelo celular. Ou dá um clique no like aí, nesse like azul que tá aí na tela, mano. É só dar um clique no like azul aí, tá bom? É o cara? Quem é o 5? Fala, Dinei. É Dinei, salve, salve, Dinei. Fala tu, meu peixe. Ele tá aí, Apeli, na live, é? Número 5. Esse cara com esse nome aí. Nome loucão. Ah, começou agora, né? O Edinho começou agora. Nem sei quanto é que... quanto orbulha. Mas começou agora aqui. E aí, Piri, jogou hoje? Jogou hoje, Piri? Vamos chat. Pra nós começar logo. Salve, Daniel Varetinha. A Pri já tá com outro, viu, Daniel? A Pri já tá com outro aí. Salve, salve, Revolt. Tu tá iludindo o cara, Piri. Quando o Daniel perceber, vai ser tarde demais. Vamos, tropa, dá um clique, segura. Dá um clique na tela e segura. Aí você consegue deixar o like na live, tá? Somente isso. Dê um clique e segurou. Aí o like vem, chat. O likezão vem. Vai comprar mais chiclete? Beleza, beleza. A conta de quem? A minha conta? Deve ser bug do Free Fire, pô. Free Fire é bugado. Deixa a conta do cara online, tá ligado? Daniel, quando tu descobrir toda a verdade, tu vai ser tarde demais. E é, Piri. Agora falta 10, tropa. Ah,
Ah, poxa, tu vai guardar código? Não, você vai mandar uns códigos pra mim, né? Manda uns códigos pra mim, cara. Falta 9 só pra mim. Pô, desumildão, hein? Ai, ai. Pô, desumildão, hein, cara. Pedro, é só você deixar o like, Pedro. Dá um clique segura, Pedro. Dá um clique segura. Falta 5, chato. Agora falta 5. 5 mil dizão pra nós, tropa. Tropa, não vou estar olhando as skins agora, tá? As skins é só quando bater a metinha de like. De 100, mano. A partir de 100 a gente já começa a olhar as skins, tá bom? O cara é louco, né, filho? O cara é louco. Deixa eu procurar ele aqui pra remover. O cara é louco. Se eu achar ele, eu tiro ele. O cara é loucão, Piri. Obrigado, Pedro. Tamo junto, mano. Muito obrigado pelo seu likezão aí, por estar ajudando a live, tá? Vamos, tropa. Likezão, eu não ia nem abrir live hoje. Hoje é dia de folga, mano. Não ia nem fazer a livezinha. Eu ia ficar de boa, tranquilo, tá ligado? Aí eu lembrei, mano. Eu sou o mais focado do cenáriozinho. Ah, lembrei logo. Eu sou o mais focado. Eu tenho que fazer live hoje, tá ligado? Eu lembrei logo, mano. Eu lembrei logo. Tem música, Piri? Falta um likezão, tropa. Falta só um like. Piri, a Garena, nada ainda, vice. Nada, nada ainda. Nada ainda. Você vai conhecer a Garena, nada ainda. Pra fazer a boa pra gente aí. Nada da Garena fazer a boa. Mandaram hoje? Se mandaram hoje, Piri, é isso? Nada, Piri. Os caras é ossada. Tô olhando direto. Não deram nada. Os caras tá barrilzada, Piri. Os caras tá ossada, velho.
cara é troll. Tropa, o desfile das skins, tropa, é depois dos 100 likes, tá? Tá de brincadeira, né, PH? Claro, sim, Fátima. Se você mandar, eu puxo você para todas as salas. Aí eu vou puxar você para todas as salas. Agora tu tá vendo a live por onde? Pelo celular ou pelo PC? Valeu, Luiz. Obrigado pela inscrição aí, Luiz. Salve, salve, Luiz. Tamo junto, Luiz. É nóis. Valeu aí, Luizada. Contando essa história aí, né, PH? Contando essa história pro cara dormir, né? História de pescador. Isso aí é história de pescador. História de pescador, né? Então quer dizer que tu tá em São Paulo aí. De novo. Não tá iludindo, é o Varetinha. Não tá iludindo, é o Varetinha. Quando o Varetinha descobrir isso, a queda vai ser tão grande. Tô deixando o Varetinha louco aí. O cara que ficou atrás do G, no meu Deus, tô ruim. Eu vi que eu tô ruim, morri pro cara assim. Tô sem sense.
Salve, rei da UMP. De boa, meu peixe, de boa. Olha, bicho, mais um troll. Caramba, já tem troll já aqui, ó. Só faltava isso. Tem um troll aqui. Tem troll por aqui, viu, tropa? Acho que é esse cara. É ele mesmo. Olha o trollador aí, chat. Boa, boa, boa. Boa, peixe, boa. Ah, chegou o PH ali. Em toda a verde. Pra tu pegar codiguinho pra me dar, né, PH? Valeu, André. Obrigado pela inscrição, André. Salve, salve, André. Pra tu pegar os codiguinhos aí dessa skin pra me dar, pô. Deixou ali, velho. Caramba, deixou mesmo. Ah, já tá fraco já. Vamos, cara, vamos, cara. Costumo bater o soco aí. Moeda? Tá com quantas? Toma. Double kill. Esse cara tá de Tatsuya. Triple kill. Tá de Tatsuya aí, louco. Tá de Tatsuya, cara. Tem um cara Tatsuya aí. Não pode jogar Tatsuya, viu, tropa? Não pode.
kill. Cadê o aqui? Outro cara de Tatsuya. Pode jogar de Tatsuya, tropa. Escutei alguém de Tatsuya. Me mataram sem bater soco. Um de calça rosa, cabelo. Aonde? Olha, eu tô aqui vivo, cara. Tô ali vivo, ali, ó. Cadê o troféu? Aonde? Onde calça rosa? Por ali. Olha lá. Cima da plataforma ali. Trollador, em cima da plataforma lá, ó, tropa. Em cima da plataforma ali, ó. Mata esse cara aí, tropa. Caramba, mano. Os caras não viu, mano. Caramba, mano. Outro me atira ali. Tropa, um todo de branco é troll, mano. Esse cara aqui é troll, mano. Esse aqui foi o troll. Ó, na tela aqui, ó. Troll na tela, troll na tela, troll na tela, chat. Tem um de todo skin branca aí, tá trollando. Esse cara aqui é troll, tropa, na tela aqui, ó. Foi esse que tava lá em cima. Troll na tela, chat, troll na tela, rapaziada, tá aí na sua tela, viu? O trollador. Dominating. Trollador na tela, tropa, trollador na tela. Unstoppable. Caramba, os caras não vê, mano. Os caras é burro, mano. Os caras é muito burro, viu? Os caras não vê o cara trollando. Boa, boa. Pelo menos matou o troll. Camisa de mestre trollou tu, foi? Ó,
Conseguiram pegar o nick dos caras ou não? Conseguiram pegar o nick do cara, tropa, ou não? Vai criar PH sala? Beleza, cria aí. Cria aí, PH, pra nós. PH vai fazer a boa aí. Ranqueada, CSizada, foi resetado. Mas eu não jogo, né? Não jogo. Tava de Tatsuya. Não pode jogar Tatsuya, não pode. Ai, ai. O Bruce também tava de Tatsuya. PH, tu sabe criar sala, né, PH? Se não... Vai, cria lá. Aí, já criou já. Vamos, tropa. Essa linha é criada, chat. Essa linha é criada. Essa daí foi do PH. PH fortaleceu a gente. Se tiver online, é só aceitar, beleza? Que eu tô chamando e convidando. Tá aí, ó, tropa. O ID é assim. É só entrar. Só colar. Vamos. Entra, minha tropa. Entra, entra, entra. Proibido o Orion e o Tatsuya e o Hidden. Hidden. Esse personagem que lança T aí, mano. Que segura o cara. É proibido, viu? Agora é cenzão, tropa. Agora é cenzão, viu? Agora é cenzão, chato, pra ajudar nós aí. Não, vai ali a skin agora não, tropa, agora não. Vamos lá, chat, me ajuda a bater minha tenda de likezão aí, 100zão likezão, bora. 100 like, tropa, pra nós começar, bora, chat, vamos, minha tropa. Vamos, tropa. Vai demorar, vai nada. Se você ajudar nós aí, não demora não. Vai nada, se você ajudar a gente... Demora não. Deixa eu ver aqui. Purgatório. É, tira a senha da sala. Tira a senha da sala. Não, mas tem como ajudar mais. Só compartilhando. Se você compartilhar, aí você consegue chamar mais gente. Beleza? Beleza, meu peixe. Enlisted é um shooter multiplayer em larga escala na primeira pessoa com infantaria, veículos terrestres e aviões. Todo mundo consegue meter um shape, Ramon? Se quisesse. 18? Se quisesse. É o troll ele? Tira o número 18 e o apelapato. Deixa eu ver se tá por aqui, Piri. Tá de boa. Um apelapato. Se quisesse, mano. Se quisesse, mano. Se quisesse. Cadê? Aqui.
Remove o número 47. E aí, Lucas, salve. Pronto. Pronto. Agora sou falsos amigos. Me abraçava, batia nas costas. O que foi lá e postou já era. E o sol nasce quadrado na casa caiu. Se quiser sim, mano. Baixa o mapa, tropa. Aproveita pra baixar o mapa, viu? Aproveita pra baixar o mapa esse tempo aí, mano. Esse curto período de tempo. Já vai aproveitando pra você tá baixando o mapa, beleza? Vamos, chat, vamos, chat. Likezão pra nós pra gente começar logo a sala, bora. Todo mundo consegue meter um shape, Ramon? Se quiser, sim, mano. Se quiser, sim, mano. Você acha? Se quiser, sim. Mas nem todo mundo consegue ser bodybuilder. Vem aí o quarto. Se quiser sim, mano. Se quiser sim. Se quiser sim, mano. Se quiser sim, mano. Posso que é a próxima? Pode, Calma. Agora é sala amarela. Você tem sala amarela? Tem que ter sala amarela. Você tem que ter sala amarela. Você tem aí? Todo mundo consegue meter um shape, Ramon? Se quiser, sim, mano. Se quiser, sim. Você acha? Se quiser, sim. Mas nem... 46? Cadê? Deixa eu ver. Se quiser, sim, mano. Ah, é verdade. Tira o número 46. Tira o 46. O 46 é troll. Se quiser, sim, mano. Tira o 46 aí. Tirou 46. Vamos, chatizada. Vamos, minha tropa. 42 aí também. Tira o número 42. 42 pega. 42 pega. Obrigado, Rian. Obrigado pela sua inscrição. Seja bem-vindo no canal. Rian, deixa o likezão pra nós aí, Rian. Dá um clique na live, segura. Ajuda nós a bater a meta de like aí. 100 likezinho, pelo menos. Pra fazer a boa. Não, pô. Flodar sobre troll é de boa, tá ligado? Todo mundo consegue meter um shape, Ramon? Se quiser, sim, mano. Se quiser, sim, mano. Você acha? Se quiser, sim. Mas nem todo mundo consegue ser bodybuilder, né? Se quiser, sim. Um moleque ou a mina hoje que pensa em... Flodar sobre os troll é de boa, pode flodar. Salve, Pelazinho. Cena, minha DD, fala o número. Fala o número que você tá. Shape, Ramon. Se quiser, sim, mano. Se quiser, sim. É, se quiser, sim. Mas nem todo mundo consegue ser bodybuilder, né? Se quiser, sim, mano. Fala o número. Qual que você tá? Cross Auto, jogo de ação construção multiplayer que lhe permite montar um veículo único e conduzi-lo para a batalha contra o. Não vou dar pra mais. Crashou, mano, meu jogo. PH, o que é que tu fizesse no Slack, PH?
Mano, PH meteu o grosso, mano. Se não atirei um cara que tava... É... Matando o número... Mandando... Ah, sim, beleza. Boa, boa. Pera aí que... Meu jogo deu FP. Ele vai... Ué, cara, não vai conseguir... Vai abrir mais, não? Caramba, o PH... O que é que tu fizesse, PH? Meter esse louco de like aí, PH. Pegar, meter esse louco no like aí, pegar. Opa isso, Piri. Pegar, meter o louco, Piri. Olha isso, vê só, Piri. Vê a ideia dele. Olha a ideia, vê, Piri, a ideia dele. Opa isso, Piri. Agora pronto, meu jogo bugou. Pera aí que eu vou fechar aqui e abrir novo. Olha isso, Piri. Pegar, metendo o louco no like. Quem tá fazendo live também, Piri? Vamos ver aqui os troll. Mentira, foi o PH não, mentira. O PH não é humilde. Tira o 32, remove o 32. 32, 32. Já vamos começar já. 32, 32. Esse cara aqui também... Ô, tropa, esse cara é troll, chat. Dá uma olhada aqui na live. Esse cara aqui é troll, tropa. Esse aqui é troll, ó. Olha aí, Piri. É MTH7. Não, né não? Pensei que era, tô lembrando, sei lá. Sei que era troll. Vamos começar já, né, chat? Vamos começar, né? Vamos ficar de buenas e começar aqui, né, tropa? Vamos começar já, né? Baixa o mapa, baixa o mapa, baixa o mapa aí, ó. Baixa o mapa, baixa o mapa. Baixa o mapa, chat. Não esquece do mapa, baixa o mapa, beleza? Tem que estar com o mapa baixado. Tira o número 30, tira o 30. Tira o 30, tira o 30. Aceita lá, número 5. Mandei convite. Rapaz, tem um, dois, três. Remove esses caras aqui, não tem mapa e começa a sala, PH. Vira, Dark. Vira aí o membrozinho pra ajudar. Vira aí, Dark. Membrozinho pra ajudar a fortalecer. Vai. Pegar, é melhor tu botar a senha. Bota a senha e remove os caras. Bota a senha, pegar e remove os caras. 47. Aceita lá, 47. Mandei convite pra você. Pronto, agora tu remove 30, 32. Tropa, não baixou o mapa, nós vai remover, viu? Filho, o JP tá fazendo live, é? JPzinho tá fazendo live? Olha ele aí. Tava fazendo live aí. Bom, já fui lá, deixei meu like. Já fiz a boa e deixei meu like lá.
Começa, começa, não demora não, começa, vamos embora. Boa, boa. Demorar é osso. Mas demora é ruim. E já tem cara de Tatsuya já, mano. Pega, tu botasse quantos likes, cara? Vem pegar, tu botasse quantos likes aqui, hein? Alguns. Vai, pega. Se for tu mesmo, manda mais um K. Sua batalha, seu estilo. Se for tu mesmo, manda mais um K. E aí, salve, meu Bru, salve. Olha o like, hein? Deixa o likezão, se inscreve no canal. Caramba, já caiu com colete 4, capa 3. É sim, mano, é X1 dos cria. Você sabe jogar, né? Bate soco, gelinho agachado. Essas coisas. Ainda tirou meu dano, cara. Fala, Dark. Não, mano, mentira. Meu Deus do céu. Mentira, que foi tu, Dark, que eu morri pra tu. Mentira, que tu tá matando eu e tá rindo. Caramba, bicho, a arma tava descarregada. Mentira, mano. Morri pelo mesmo mongol.
Triple kill. Dark, tu tá despertando uma lenda, tu nem imagina. Tu nem imagina. Despertando uma lenda. Quem pegar? Quem pegar? Deixa eu ver aqui. Esse cara tava trolando. Ele entrou na sala, foi? Ele entrou na sala, foi? Kill. Pronto, agora pronto. Tira a mina da mochila, que tabaco. Tira a mina da mochila. Tem mais pegar. Tu é mod pegar. Era pra ter silenciado o cara já faz tempo já. Dominating. Não, pegar você. Pega, eu tô lembrando que você ia criar umas 10 hoje, umas 10. Fala, Davi. Então o Dark tá matando todo mundo. X1, tropa, X1 aí, ó. Vamos. X1 aí, ó, chato. Pode, Davi, pode. Mas tu tem sala... tu tem sala amarela?
Beleza. Como que eu morri pra esse Dark Mangol, mano? Só dá peito. Só dá peito, cara. Olha aí, só dá peito e fica jogando atrás do gelo. Muito mongol, mano. Foi os caras aí, Pela. Foi, Pela. Não acredito que o Dark vai fazer a limpa. Não tô acreditando. Uhum. Roda peito. Roda peito ele. O cara tá morrendo tudo no peito. X1, tropa. Dá tempo de X1 ainda aí, ó. Vamos. Ainda dá muito tempo de X1 ainda, tropa. Ainda dá muito tempo de X1 ainda. Então foi troll, Pedro. O cara que fez isso aí é troll, né? Última safe, geral contra. Entra na sala e eu adiciono tu. Entra na sala e eu te adiciono. Mentira, o cara com aqui o sol. Meu Deus do céu, pra isso, mano. Um aqui o sol. Fica tranquilo, Davi. Quando tu criar a sala, eu entro e te mando convite lá. Na próxima a gente tira esse cara. Lembra do nick dele. Oito.
Mentira, mano. Os caras é ruimzão, viu? Rapaz. Davi, é o seguinte. Você vai assistir a videoaula agora, nesse exato momento. Você assiste e depois você cria, beleza? Primeiro você assiste aí, aí depois você cria. Salve, seu cabeça de pão. Aprenda a criar sala X1 dos cria. Pelo amor de Deus. Aprenda a criar sala. Olha os passo a passo. Ó, clica aqui, personalizada, beleza? Cria sala. Escolhe o nome lá, ó. X1 dos cria. Você bota. A senha tem que estar sempre 20. Modo Battle Royale. Nível 20. Partida. Você vai agora para aqui, ó. Energia. 200. Aí você vem pro lado de cá. Dano de queda não. Veículo não. É, zona não. Ataque aéreo não. Aí você vem para o lado de cá agora, ó. Munição tem que estar no não. Voltar sozinho no sim. E esse aqui, ó. Não, não. Aqui você não mexe mais nada, ó. Mira, deixa no sim. Carregamento, deixa no sim. Só isso aqui, ó, tropa, ó. Esses dois vai ficar no sim. E esse daqui, carregamento, vai ficar no sim. E aquele vai ficar no não. Pronto. Aqui já tá criado uma salinha X1 dos cria. E assistir. Mano, tem um cabeça de pão que ainda vai mexer aqui. Não precisa mexer em assistir, tá, tropa? Só clicou ali e já era, mano. Salinha criada. Vamos embora jogar X1 dos cria. Chega, cabeça de pote. Pronto, Davi. Cria sala e bota assim no chat. ID espaço o número do ID da sala. Vai lá que nós tá esperando aqui. O que foi aí, rapazinho? O que é que foi, cara? Tô comendo açaí de boa. O chat não gosta de açaí. Tô comendo açaí, pô. É a lista de troll. A Piri sumiu, velho. Vocês não gostam de açaí, mano. Eu tô comendo açaizinho aqui, tropa, ó. Comendo açaizinho de cria, mano. Vocês não gostam, tá ligado? Ô, tropa, se... Você lembra de algum troll, vai falando, tá? Dark, tu acabaste de despertar uma lenda, viu, Dark? Toma cuidado, vice. Só digo isso. Toma cuidado. Muitos que tentaram despertar. Toma cuidado, Vidark. Vai.
O Apelazinho mesmo sabe, o Apelazinho sabe, cara. O Apelazinho mesmo sabe. Ele matou eu duas vezes, Apelazinho. Mandou bandeirão pra mim do bandeirão do. Do Pob. Me farpou, vê isso, Dark. Vê se pode isso. Vê se pode isso, Apelazinho. Cadê a sala? Cadê a sala? Cadê a sala? Fala, Uide. Digita assim, ó, ID espaço número da sala, porque senão não vai aparecer pra mim. Digita o ID, vá. O ID com a letra que eu te falei, com o nome ID. É, tipo, bota assim, ó, senha 20, tá ligado? Aí tu escreve ID, tal, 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 número, tá ligado? Beleza, Pela, faz aí. É esse daí o ID? Vida vinda. Olha lá, viu? Ninguém me chamou, cara. Entra, tropa, entra. Entra, chat, entra, entra. Entra na sala, entra na sala. Entra, tropa, entra, entra, entra. Poxa, é ruim ficar escolhendo música, viu, cara? Ué, a sala... Ele perdeu a sala, cara. Ele perdeu a sala, tropa. Mano, o cara perdeu a sala, mano. Tropa, o cara perdeu a sala, chat. Conferem o tempo, as notícias, as ações. Eu confiro a semi... O cara perdeu a sala, tropa. Muito burro, mano. Peraí, já volto já. Mano, cara burrão, velho. Já volto, peraí, chat. Vou guardar aqui a panela de açaí. Só tá,
Visita Hari dançamos pela linda Dota. Ai, ele é Visita Hari dançamos pela linda Dota. A filha do mar. E aí, DJ Nescau, só tá. Visita só tá, Hari dançamos pela linda Dota. Puxa a voz, queremos com as meninas. Visita Hari dançamos pela linda Dota. O cara, que cara vacilão, mano. Cadê ele? Ele apareceu no chat aí? Mano, que cara vacilão, velho. Brincadeira um negócio desse. Deixa eu criar aqui a sala. Cadê ele, tropa? Oxi. Eu vou apagar ele da minha lista, mano. Eu vou apagar esse cara aí da minha lista. Cara vacilão da poxa, tropa. A moral. Senha 20. Agora é bermuda, né? Desce um ban nele, foi. Desce o ban nele aí, foi PH. Pronto, vem chat, vem, entra aí. Entra aí, tropa, na sala. Entra aí, minha tropa, na sala, chega. Chega, tropa. Entra na sala aí, tropa, chega, chega junto. Vamos embora, mano, vamos embora. É só colar, mano. É só colar. Só bora. Só colar, tropa. É só colar, mano. Só bora. Só colar, chat. Peraí que eu vou aqui e já volto, rapidão. Deixa eu botar o cronômetro. Tropa, ajuda nós no likezinho aí, mano. Visita Hari dançamos pela linda Dota. A filha do mar. E aí, DJ Nescau, só tá. Visita Hari dançamos pela linda Dota. Puxa a voz, queremos com as meninas. Visita Hari dançamos pela linda Dota. Os brinquedos para o mundo da piscina. Visita Hari dançamos pela linda Dota. Puxa a voz. Visita Hari dançamos pela linda Dota. Ai, ele é mar. Visita Hari dançamos pela linda Dota. A filha do mar. E aí, DJ Nescau, só tá. Visita só tá, Hari dançamos pela linda Dota. Puxa a voz, queremos com as meninas. Visita Hari dançamos pela linda Dota. Os brinquedos para o mundo da piscina.
Visitar e cantamos pela letra Delta. Visitar e cantamos pela letra Delta. A filha. E aí, DJ Nescau, só tá. Visitar só tá, e cantamos pela letra. Visitar e cantamos pela letra Delta. Visitar e cantamos pela letra Delta. A filha. E aí, DJ Nescau, só tá. Visitar só tá, e cantamos pela letra Delta. Puxa a mão, queremos com a vinheta. Visitar e cantamos pela letra Delta. Tropa, deixa o likezão aí pra gente começar logo essa sala. Tá ligado? Fazia boa aí. E o cara vacilou, mano. O cara vacilou. Cara, o bicho fica olhando. Não tenha medo do bicho, papão. O cara vacilou, chat. Vamos, tropa. Deixa o likezão pra gente começar a sala. Todo mundo entrou já, bonitinho. Vamos embora, mano. Likezão, tropa. Likezão. Tá faltando dois. Dois likezão aí, minha tropa. Tá faltando dois humildezinhos, mano. Dois. Dois humildezinhos. Pera aí que eu vou ativar as coisas aqui. E agora o Dark vai chorar. O Dark vai saber por que me farpou. Tava de boa, quietinho no meu canto. PH, arruma a sala aí, PH. Arruma a sala pra nós aí, PH. Tamo pobre de sala. Vamos, tropa. Likezão pra nós, bora. Vamos, chat. Ajuda no like, minha tropa. Ajuda no like aí, chat. Vamos embora. Pega o celular da mãe, do pai, do tio, do avô, do papagaio, da vizinha. Pesquisa aí, Seninha FF, tá ligado? Tá ligado o vídeo aula aqui. Deixa eu desligar, pronto. Aí tá, Mac. Piri sumiu, cara. Na moral, Piri sumiu, mano. Poxa. A Piri que faz a boa aí, né, mano? Com os troll, né? Piri vai e some, cara. Na hora que nós precisa. Tropa, regra da sala. Sem 12 nova, sem Mag 7, sem Dazama de Rush. Sem a WM, sem Balbal, tá, minha tropa? X1 dos cria, bate soco, não trola a salinha. Joga de buena, joga de boa. Fica peixe, tá bom, tropa? Fica peixe, fica na moral aí, chat. Não trola nossa sala. Tá bom, minha tropa? Tem algum troll, tropa, pra gente começar aqui ou não? Visitar e
pam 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 pam. Pananam pam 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 pananan tan tan. É, fala os números dos trolls aí pra eu olhar, pra eu tirar. Ô, Piri, cadê tu, cara? Poxa. Tá barril, hein, Piri? Tá barril usado, hein, Piri? 46 agora. Piri, tu tá barril, Piri. Poxa, véi. 32. Não, 35 não é troll não, pô. Tava o quê, Piri? Tava cagando, Piri? Soltando barro? Tem mais seu troll? Já tirei já. Tem mais troll? Eu tava soltando barro, Piri? Ele tava soltando barro, mano. Que no zap o quê, Piri? Tu tava soltando barro, Piri. Certeza. Tu tava soltando é o grosso. O grosso tava saindo. Certeza, Piri, que o grosso já tava saindo aí, batendo na portinha, querendo sair, tá ligado? Ah, já soltou mais cedo. Ah, aqui não tem problema, Piri. Mas tu faz mais, tu faz de novo, né? Come pra caramba. Vai de novo, Piri. Vai de novo. Tem problema, né, cara? Mano, eu comi essa aí agora. Mano, tá dando a vontade, mano. De eu ir, mano. Vou ter que ir, mano. Mas deixa eu terminar essa sala. Na outra eu vou, mano. Deixa a vontade. Deixa ele bater mais na porta, tá ligado? Tomei uma saizinha agora. Eu só como uma colher de arroz. Não, não é possível. Não é possível, cara, que tu só come isso. Piri tava aí, cara. A Piri tava aí. A Piri tava aí, cara. Quando ela viu, a Piri tava aí. Meu Deus, tô morrendo pra troll, cara. Mais um troll, bicho. Mais um troll, cara. Mais um troll, Vipiri.
Cai aquele chão. Ô, tropa, toma cuidado, tem um trollador. Ele lá. Será que é ele? Ele? Tropa, tem um trollador com o peitoral do passe, viu? Tem troll com o peitoral do passe. Tem troll com o peitoral do passe. Toma cuidado. Solta a foice, cara. Não pode jogar de foice, não, cara. Solta a foice, cara. Pode jogar de foice, não. Double kill. Botou gelo, eu mato, viu, tropa? Botou gelo sem ter chamado X1. É fisada, viu, mano? Vou considerar como troll. Qual é o teu nick? Entra na sala que... Fica online que eu te chamo. Esse é o cara que mandou um superchat. Falta só um capa para o X1. Não, tu tá na lista não. Tu tá na lista limpos. Não é possível que tu tá na lista da Piri aí, cara. Foi, Gabriel, foi. Coisa boa. Agora não esquece do teu like, não. Agora não esquece do teu like, não, vi. O cara tá se trancando no X1, tropa. Acho que esse cara tá se trancando no X1. Ele tá se trancando no X1 aí, cara. Por que esse cara tá se trancando no X1 se eu não vi nenhum troll aqui? Não vi nenhum troll e se trancou ali no X1. Triple kill. Thank you.
Sai do meio, tropa. Sai do meio do X1. Fica no meio do X1, meu irmão. Cara, tudo no meio do X1, velho. O cara tá com aqui, o bicho. 10 segundos pra tu X1. 10 segundinho. Nossa, faltou um segundo, cara. Tá indo X1 já ou não? Tá indo não, tropa. Pode matar aí, ó. Tá indo não, X1 não. Pode matar o cara. Já passou 10 segundos. Não foi, já era. Dez segundinho. Rela aí, 10 segundinho pra tu. Pronto. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Pode matar a tropa, pode matar a tropa. Não foi X1, pode matar, chat. Passou o tempo já, pode matar esse cara aqui, ó. Camisa vermelha, já pode matar. Passou o tempo de X1, não foi, já era. Já pode matar já. Camisa vermelha, calça angelical, gelo roxo. Já passou o tempo de X1. Não foi, já pode matar. Tá conseguindo ver os nomes não, é, Piri? Já pode matar a tropa. Já mata esse cara, mano. Valeu, PH. Valeu, PH. Já mata a tropa. Gelo roxo, mano. 10 segundinho. Não foi X1, já era. Já mata a tropa. Já mata. 10 segundinho pra você. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Já mata a tropa, já mata esse cara na tela, tropa. Já não tá indo X1, já mata a tropa, esse cara na tela aqui, mano. Gelo preto, não tá indo X1, tropa, não tá indo X1, zero kill, não procurou ninguém pra X1, já pode matar esse cara também, beleza? Tá avisado aí, mano. Tá avisado, gelo preto. Pode matar já. Rela o... Rela a vida, Luke. 10 segundinhos vai contar, beleza? Rela a vida e 10 segundinhos vai contar. Não relou. Boa, já tá indo X1. Boa, gosto. Quero ver assim. Eu quero ver assim, meu peixe. É assim que eu quero ver. Tá na tela e não quer X1. Mas é bonito, cara. Boa, Luke. Pega a safe e vai X1 aí. Tem mina na tua frente. Vai morrer na mina aí, ó. Quase que morre na mina. Quase. Não foi X1, já era. Não foi X1, já era.
Demorou pra X1 é vapor, viu, tropa? Demorou pra X1 é vapor, viu? Tu quer criar, Kawan? A próxima sala agora, é? Quer criar, Kawan? Gelo infinito, acho que clarada tudo aí. Os caras não vai X1, pô. Tá feio, pô. Tá feio. Aí não dá, né? Tu tem sala amarela aí? Queria anotar uma lista de troll ali já. Boa, Piri. Boa, boa. Só troll. Ainda tá no X1, tropa. X1, X1 ainda, X1 ainda. X1 ainda, tropa. A última safe aqui, ó. Quando bater essa bolinha branca sumir, vale se trancar e é geral contra. Pronto, geral contra, chat. Acabou o X1. Mata, mata. A última safe já foi aí, minha tropa. Geral contra. Acabou o X1. Todo mundo contra, tropa. Unstoppable. Só peito, né, Piri? X1 dos peitos. Última safe, tropa. Geral contra, geral contra. Geral contra, chat. Última safe, todo mundo contra. Tropa, se tiver telando, o cara com uma kill, duas kills, vou mandar matar, viu? Aí complica, mano. Aí estraga. O cara não quer X1. Aí estraga, né, mano? Cauê, pronto, Cauê. Tu vai querer criar agora pra nós, Cauê? Vou te mandar videoaula aí, tá? Te mandar videoaula aí pra você criar. Pronto, Cauê. Assiste. Primeiro você assiste e depois você cria, tá? Agora pronto. O vídeo não vai aparecer. Só faltava isso. Salve, seu cabeça de pão. Aprenda a criar sala X1 dos Cadê quebra, o vídeo? Rodrigo. Aprenda a criar sala. Olha os passo a passo. Ó, clica aqui, personalizada, beleza. Cria sala. Escolhe o nome lá, ó. X1 dos cria. Salve, seu cabeça de pão. Aprenda a criar sala X1 dos cria. Pelo amor de Deus. Aprenda a criar sala. Olha os passo a passo. Ó, clica aqui, personalizada, beleza. Cria sala. Escolhe o nome lá, ó. X1 dos cria. Você bota. A senha tem que estar sempre 20. Modo Battle Royale. Nível 20. Partida. Você vai agora para aqui, ó. Energia. 200. Aí você vem pro lado de cá. Dano de queda não. Veículo não. É, zona não. Ataque aéreo não. Aí você vem para o lado de cá agora, ó. Munição tem que estar no não. Voltar sozinho no sim. E esse aqui, ó. Não. Não. Aqui você não mexe mais nada, ó. Mira, deixa no sim. Carregamento, deixa no sim. Só isso aqui, ó, tropa, ó. Esses dois vai ficar no sim. E esses daqui, carregamento, vai ficar no sim. E aquele vai ficar no não. Pronto. Aqui já tá criado uma salinha X1 dos cria. E em assistir, mano, tem um cabeça de pão que ainda vai mexer aqui. Não precisa mexer em assistir, tá, tropa? Só clicou ali e já era, mano. Salinha criada. Vamos embora jogar X1 dos cria. Chega, cabeça de pote. Vambora, minha tropa. Vambora. Vambora, chat. Salinha já foi criada já, beleza? A sala já foi criada. Vou esperar o cara criar aí, mano. É, Cauê, tu cria, manda o ID e senha no chat aí, tá bom? Você cria e manda o ID, tudo no chat, arrumadinho aí, bonitinho, tá? Você manda aí no chat aí, meu peixe. Que nós vai entrar. Que nojenta. Ai, ai. Vamos esperar o Cauê.
Caramba, Cauê, já criou a sala? Nem deu tempo de eu aquecer a mira, Cauê. Caramba, minha sensação tá ruim, viu? Caramba, Cauê, nem esperou eu criar aquecer aqui, pô. Fala, Luffyzada! Luffyzada apareceu aí. Fala, Luffyzada! 100 a 20, chat, 100 a 20. Luffyzada, a galera tá dizendo que você não olha o chat, hein? A galera tá falando que você não olha o chat. Entra, deixa eu adicionar agora o Kaora, né? Kaora. Pronto, Kaora. Calma, bota purgatório, bota purgatório aí. Bota purgatório, Kaora, bota purgatório. Pronto. Abre esse live hoje, Luffy. Chato, agora é purgatório, viu, tropa? O número 2 é troll? O 2 é troll, é? Ai, ai. O 2 trollou quem? Luffy, você tem que fazer live na vertical e não quer focar, Luffy. Aí é osso. Você não quer focar... Vou botar a música que a Piri gosta. Aqui não é pegadinha, é promo de verdade. Garanta agora descontos de até 78%. Agora. Essa é braba. 4 troll. Tira o número 4, tira o 4, tira o 4. Tira o 4. Oh, vagabundo, troll, troll. Agora sim, né, Piri? Coisa boa. Tropa, baixa o mapa, tá bom? Baixa o mapa, rapaziada. Baixa o mapa aí, chat. Mais alguém vai entrar, tropa? Mais alguém vai entrar na sala? Tem mais alguém pra entrar? Hello, hello. Eu botei essa... Foi não, cara. Não é possível, Piri. Botou essa música no despertado. Mas ela tem uma vibe, ela tem uma vibezinha boa, cara. Vem aí o 4 do 4. Ai, ela. Ela tem uma vibe boa. Mesmo, ela tem uma vibe boa, Piri, verdade. Não vou adicionar tu que nada, Davi. Vou adicionar tu nada, cara. Tu criou a sala errada aí, véi. Tirou nós da sala, fechou a sala. Tu meteu o louco em nós. Vou adicionar tu nada. Tu vacilou com a gente aí, cara. Tu vacilou, tu cria a sala e fecha. Tu vacilou com nós, cara. Tá ligado? Tira a senha, tira a senha. Tira a senha, Cauã, tira a senha, Cauã, tira a senha. Não sei se o nome tá certo. Cauã, tira a senha, Cauã. Tira a senha. Boa, boa, boa. Pronto. Música... do Ruok. Sim. Direitos autorais. Nunca mais escutei a música do Rock sem direitos autorais. É top a música, mano. É top.
goes the dark, a life that falls apart, my heart been torn apart, I've been torn apart. I'm a fucking loner and deixa eu ver, será que essa aqui tem? Deixa eu ver essa aqui. Caramba, mano, tem... Também tem... Poxa! O YouTube meteu o famoso, cara. Isso aqui não tem, não. Relíquia essas músicas, mano, na moral. Eu tenho um canal de música assim, velho. Meu canal de highlight. Tomou seu banho hoje, já lavou seu cabelo, já se hidratou. Hora do banho, viu? Mas o Rick tem direitos autorais, né, Piri? Tá ligado? Tira o número 37. 37 é o trollzão aqui, o lixão que tá aqui querendo trollar a sala, coitado. Baixa o mapa, tropa, senão a gente vai remover, viu? E você, já tomou seu banho hoje? Já lavou seu cabelo? Já se hidratou? Hora do banho, viu? Você vai comprar o passe vou nada. Não gostei não, aquele passe achei feio. Achei feião, pô. Tá ligado? Achei feião o passe, hein? Achei mó feião. Gostei não. O que é que tu quer, Pelazinho? Cara chato, pô. O que tu quer, Pelazinho? Na moral, fica peixe aí, véi. Poxa. Tu é estrol, pô. Tu é estrol. E por que tava se trancando no X1 ali comigo, hein? Por que aconteceu que tu se trancou? Me fala. Não, aí vai dar bom, né, Pelazinha? Vai dar bom pra juntar pra comprar sala, né, filho? Tira o 41, mano. 41, esse ridículo quer jogar sala, coitado. Ridículo. Horrível, coitado. Ridículo. Olha o troll aqui, tropa. Olha o troll aqui. Tira o número 1 que tá telando. O número 1 que tá telando, o trollador. Olha o número 1 que tá telando ele. Olha, ele tá entrando e saindo, meu. Esse cara aí, meu parceiro. O número 1 que tá assistindo. Fica ligado nele, fica ligado nele. É fácil tirar esse lixão aí.
Baixa o mapa, tropa, baixa o mapa. Baixa o mapa, minha tropa, baixa o mapa. Tem mais algum um troll, Piri? Que é isso aí, Piri? Isso é o que, Piri? Isso é o que, Piri? Pode começar, começa rapidão. Pode entrar os troll. All my life plans seem minuscule now that I got a glimpse of the truth. Tá a música aí, né? Não, eu quero saber porque você se trancou lá, Pelazinho. Quero saber isso. Porque você se trancou no X1. Tava X1 comigo. Você se trancou ali. Eu não vi ninguém lhe trollando. Queria entender essa parada aí que eu não entendi ainda. Ah, o cara tirou nele? Ah. Piri tá manjado aí, mano. Piri tá manjado, hein? Ele se tá manjado, hein? Ai, ai. Então tá, né? Beleza, belezinha. Ah, sim. O cara tentou encaixar nele e não foi, Piri. Ah, tá. Sim, Piri, mas conta aí o que é que tu tá fazendo em São Paulo aí. O que é que tu tá fazendo por aí? Queria a próxima sala... Mas aquela que eu... Qual? Que é aquela que tu falou? Qual? Ah, mano. Caramba, fui retão pro troll, mano. Já tem troll já, cara. Brincadeira isso. Já fui trollado, mano. Piri, já se liga aí, Piri. De branco, tropa. Trollador aí, ó. O de branco, o de branco. Gelo rosa, gelo rosa. Branco, gelo rosa. Mataram já. Ele vai cair aqui de novo.
por aqui. É um lixão mesmo, viu? Pode sim, Carlos. Salve, salve, Carlos. Seja bem-vindo no canal, Carlos. Deixa o teu like aí, Carlos, pra nós. Dá um clique segura. Primeiro lugar, melhor indo já. Fica esse mangol que é, Peri. Que esse mongol que ia pirar aí no chat. Ele é troll, é? Ah, sim. Ele trola e diz que é uma sala só. Aí trola de novo. Vai, Peri, fala pros cria te buscar aí, ó. Fala pros cria, Peri, pros cria te buscar. Pegava o carro e vazava, né? Pegava o carro pra ir pra safe. Descia aqui, ó, rapidão. Olha, ó, cheio de mina ali, cara, olha. Pega safe, burrão. Tá vendo um cara atrás, não, é? Poxa. Tudo isso pra morrer. Aquele cara tá com cara que é troll. Aceita aí.
Ela quer morrer cedo. Não, mano, morri por aqui, uma pela. Valeu, Marley, obrigado pela tua inscrição. Seja bem-vindo no canal. 3 kills. Se tivesse menos, ia morrer, viu? Tô ruim hoje, viu? Tô morrendo pra geral. Gosta assim, filho. Quadra kill. Tô morrendo pra todo mundo hoje. Todo mundo, bicho. Ó, o cara tá de Tatsuya. Esse cara aí tá de Tatsuya. Dez caras vivos ainda. Cagou essa bala, bicho. Dominating. O Piri não falou isso não, mano. O Piri não meteu esse louco não. Foi não, Piri. O Piri não meteu esse louco pra cima do guri não. Oh!
filho, eu sou criança. Mentira que o cara burro ainda morreu. Eu tô burro, mano. Cara, um cara burrão, velho. Poxa. Cadê, tropa? Teve um cara que falou que ia criar a sala aí. Cadê ele? Apareça. Apareça, meu jovem. Teve um cara que ia criar a sala aí, mano. Cadê você, meu jovem? Apareça, vá. And I gotta do good, gotta beat the devil. I've been moving smarter and harder. Saying y'all nigga, but I came up from the wall. Cadê? That nigga that's gonna do me till I'm stronger. Alguém? You can't break a monster. Say 10 toes and I took away the nonsense. Trap got close, but he helped me with the process. Alguém, tropa? Não joguei. Não joguei. Tô fazendo um kill só, bicho, por cada partida que eu tô jogando. Hoje eu tô falido. Alguém tem sala? Tem mais sala não, Kaman? Alguém tem sala aí, tropa, pra nós? Caramba, o jogo já travou, mano. Cadê essa, mano? Você é hacker? There's a lot up in my mental, but I gotta go hard, gotta go and push the pedal. Pouring out my heart every single day. Ah, esse é o aplicativo que eu baixei. Gotta beat the devil. Life is a process the way it is. VPN. Mama worked three jobs just to make us win. So it's only best I win to go make her green. Cause I never did that before. I know I did wrong. She told me be strong. You won't be alone. I gotta make a smile from a life that's really wild. If you ask. Os cria sala aqui, eu falei ontem. Sala X1 dos cria, Pedro. Só sala X1 dos cria. Pedro, só sala X1 dos cria. Você vai querer criar ou não? Liga aí. Eu não vi não. O cara se trancou no X1. Poxa. Abri não, ó. Se trancou, foi. Salve, salve, Luan. E aí, Luan? Beleza, Luan? Afiliados não conseguem mais anunciar no Google Ads. Como a Garena. As contas do Google Ads. Acredito. Só permitem que você use um rastreador. Isso é boa, viu? Isso é boa. E aí, Luan, salve, salve, Luan. Vai criar, Pedro, ou não, Pedro? Sala X1 dos cria, Pedro, é X1. Diga logo. Kalahari? Eu acho que não vai dar não, mas cria aí, Kalahari, vai. Se tiver muita gente sem mapa, cria aí. Ele quer essa música, mano. Valeu, Luan, muito obrigado pelo seu super chat, Luan, que Deus abençoe, Luan. Tamo junto, mano. Ó, Luan, para você aí, ó, brigadão. Manda teu ID, Luan, que eu adiciono tu. Tem live todo dia.
Ei, não, cara, tenho conta pra doar, não. Ah, acabou aquelas paradas lá, ó. Ah, mano, eu viajando, velho. Vem, tropa, vem. O Pedro é o dono da sala e ele quer jogar esse mapa aqui, mano. Ele quer jogar esse mapa, tropa. Vamos jogar esse mapa, bora? Você Daniel, mostra pro pessoal aí, ó. Cincão. Vamos jogar na sala dele. O que você vai fazer com esses R$5 aí? Já tira a senha, porque vai ser ruim pra lotar. Luan Andrade mandou R$1 pra comprar a misturinha. Tira a senha pra... Que vai ser ruim pra lotar. Ai, ai. Se tiver muita gente que não tiver o mapa, a gente vai ter que botar o mapa normal, viu? Pedro, tira a senha, Pedro, tira a senha. Esse mapa é top, mano. Eu gosto desse mapa. Entre esse mapa ou o Kalahari, eu ficava com o Kalahari. Verdade. Só que esse mapa não teve tanto sucesso porque não rodou nos celulares aí, né, mano? Mas esse mapa é top, eu gostei dele. Vem aí. Vídeo do Luan. Boa, Luan. Eita, Luan. Eita lá, Luan. Ah, a tropa tá entrando na sala, é? Eita, me esqueci do ID. Caramba, a tropa não avisa, mano, do ID. Entra, chat, entra, entra. Obrigado, meu parceiro, pelo like. Pera aí, vídeo, tropa. Oh,
I push the pedal, I can settle. Marathon running, I took all the medals. They think I'm rapping cause my life is ghetto. Say what you want, it's only a demo. I'm finna go where I watch shit is whack. I'm tryna go to LA and then back. No one around me was aiming for that. I had to make up my way at the track. I was in and I chill, you fly like this. I don't even sell dope, get high like this. 45 my hit, need enough 5 bricks. I don't even need no one to stop my shit. If you ever run up, get fly, get flipped. I don't even like blicks, if you try, get pinched. You ain't even tryna fight, last time he dip. I ain't finna play now if you pay, get tipped. But they fit it, don't know where they cap. It's so weird, I don't know where they at. Only keep the relics on my back. You can hate me, but I should just whack. 100 millis, I'm waiting for that. Fuck you mean if you tell you I rap. Love my body, my bottom, my slack. In the trenches, don't know how to act, yeah. I'm too sick with this flow. I might as well just go and book a show and hit the road. I just hit 100,000 views, but y'all need some more. He sent a message, I'ma slide, we don't do back and forth. Yeah, I see them capping and they rap. I ain't fumbling like that. First boy, come play with me, we gon' aim right at his back. Faking shit, I don't do no faking, get a smack. We don't play, ride around with this glizzy on my lap. I see it coming, I ain't waiting for no handout, for real. First class, we ain't going for no happy meal. I'ma take the charge if I really have to. You gon' never see me squeal, yeah. Yeah, cause I'm paranoid. With the stick, I probably shoot the air. Say you was there for me, and when I check, you never there. I feel some type of way, but it's not like you really care. I'ma drive this 4G out of my left hand. They was hating on me back then. Now his bitch really tryna pay me for a lap dance. I can probably do a show today and tomorrow down in Kansas. Yeah. I'm way too sick, yeah, I don't know what is happening. And I'm just going with the flow to immaculate. And this my year, we going straight to the top. Everybody, they gon' wait for the drive. I'm too sick with this flow. I might as well just go and book a show and hit the road. I just hit 100,000 views, but y'all need some more. He sent a message, I'ma slide, we don't do back and forth. Yeah, I see them capping and they rap. I ain't fumbling like that. First boy, come play with me, we gon' aim right. E você, já tomou seu banho hoje? Já lavou seu cabelo? Já se hidratou? Hora do banho, viu? Jealous, I got expensive taste. Gas pack, loud weed, smoking, I'm waking the neighbors. People too quick to change. When I see I got my change up, I see the ones the same. My brothers, they my day ones. They do anything for the dollar. This a hit of the E você, já tomou seu banho hoje? Já lavou seu cabelo? Já se hidratou? Hora do banho, viu? Walking this bitch blowing straight gas. Bitch, I need that check fast. She give me neck and a jet dash. Been up on Nike and heavy bags. How the time I got jet lag. She want me to come stretch that. He got problems, get head bag. Toe tag, so sad. I do not dwell on this shit, I just wet him, forget him. I'm chilling, I'm jealous, trying to get some more jealous. But ready with left for the pressure. Put you on the stretcher, you could get your head touched. If I feel like sending a message. Niggas no heart, they robotic and they go insane. Automatic like a Tesla. Cushion the blues, every yard that I touch. If a nigga get down, that shit make me feel better. I need to dull out your mouth, ain't a rap. And I'm out for the cheese, the whiz, the cheddar. She on the knees, she please me, yes sir. Catching my kids in your new sweater. She want the bed, she saying I'm better. Her and the friend gon' link the header. Need me the Louis V high steppers. Make some more jealous, I got expensive taste.
Gas pack like weed, smoking, I'm waking the neighbors. People too quick to change. When I see I got my change up, I see the ones the same. My brothers, they my day ones. They do anything for a dollar. This a hit of the coochie. I stay with my jobs, it's never a problem. Shit only look like a movie. I stay in the booth, I'm outside. I stay on the ground and do me. Não, minha tropa, foi mal. Tamo on. Tamo on, chat. O ruim é que ninguém tem esse mapa aqui, pô. Aí fica ruim. Ah, mas a tropa já baixou. Ainda bem que a tropa baixou, velho. Ainda bem que a tropa baixou, hein, filho. Olha lá. E você, já tomou seu banho hoje? Já lavou seu cabelo? Já se hidratou? Hora do banho, viu? Ainda bem que a tropa baixou, hein? Makes them all jealous. I get expensive taste. Gas pack like weed. Smoking, I'm waking the neighbors. People too quick to change. When I see I got my change up, I see the ones the same. My brothers, they... Pode começar, começa. Meu jogo fechou. Ih, caramba. Teu jogo fechou, foi? Salve, Shots. Shots. Espero que você não seja troll do troll que eu tô pensando. Já entrou já? Já entrou na sala já? Vou pedir pra começar, hein? 45, Piri. Tira o número 45. E começa. Tira o 45 e começa. My nigga too far to goat, you other niggas basic. I'm just aiming for my dreams and I'ma go and chase it. Run to everybody, ain't for me, I had to really face it. I ain't trying to go and hit your blunt, I know if you... All my life plans seem minuscule now that I got a glimpse of the truth. Ele, cadê o Varetinha? A Varetinha sumiu, pediu salve naquela hora lá e sumiu, mano. Agora tem a tempere. F, Luan. Ô, Luan, tu não me aceitou, não? Tu me aceitou, Luan, que eu mandei convite pra tu. Sua batalha, seu estilo. Sim, Luan, mas você me aceitou lá na lista? Silva, qual é o teu nick, Silva, no jogo? Qual é o teu nick, Silva, no jogo aí? Tem que falar o nick, né, Silva? Eu vou pensar que, não é, que tu não é troll. Essa sala é muito, era muito top. Tem três caras de Tatsuya. Não pode, Tatsuya, não pode. Não vale Baobao também. O Cleitinho, tu é da live, tu sabe, cara, que não pode. Que pergunta tua, hein? Tu é da live aí, cara.
Ah, o chat você matou um aí. Não sei se trollou. Ou foi X1. Caramba, tem que achar um local de loot bom, velho, pra mim. Pra onde? Davi, aonde, Davi? Pra morrer um cara ali já. Futuro. Tropa, tem troador em novo futuro. Tu sabe qual é a skin dele? Rapaz, cadê as armas de rush que não chega, hein? Eu morri por aí, você, né? Você acredita? Eu vi ali um loot ali. Eu acho que foi bem tu. Te trollaram, foi? Já tem um cara por aqui já. Fez um, cara, vamos. Ah, bicho, já tá tentando te suer já. Tá de tati suia, mano. Ó, o cara lambeu tudo, mano. O cara lambeu o loot todinho, velho. Tem muito troll, é? Triple kill. Acabou com o meu capa. Quadra kill. Tropa, não pode ficar jogando um carro monstro, viu, mano? Não pode ficar jogando carro monstro pra atrapalhar a sala. Dominating. O carro monstro vai cair aqui.
Esse cara tá de... Tatsuya, pode matar esse cara, tropa. Esse cara aí tá de Tatsuya, não pode, não pode. Pode matar esse cara aí, viu, mano? Esse cara aí tá de Tatsuya, viu, chat? Olha, outro cara é Tatsuya. Não pode usar a Tatsuya. Tropa, tem um cara de Tatsuya lá, viu, mano? No X1 aí, toma cuidado, viu? Pode matar os caras de Tatsuya. Cadê a loja? Caramba, dava pra pegar um colete. Olha o cara de Tatsuya aqui, ó. Tatsuya aqui, tropa. Tatsuya aqui, ó. O cara de Tatsuya aqui, ó. Tatsuya aí, ó, tropa. Tatsuya. Já morreu já, já morreu, tropa. Já morreu já. Já morreu já, tropa. Já morreu. Não pode jogar de Tatsuya, chat. Não pode. Cadê a loja, mano? Cadê a loja? Tá dentro dessa casa, velho. Ah, tá aqui no muro, velho. Outro lado, você não, ok? Ok, Piri, tem a troll também no outro lado? Ah, não, a loja, né? A loja, a loja. Não, foi top, a sala foi top, pô. A sala foi top, gostei. A sala foi top. Caramba, mano, tomei tiro lá de cima do morro, mano. Quem foi o lixo, mano? Tomei tiro lá de cima do morro, cara. Esse cara não teria me matado, não. Esse cara só me trola.
Tu tem mais sala? Tu tem mais sala aí? Oxi, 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 que desgrama, racha. Vou só bater, mais muita gente, pô. Troll, vagabundo, troll, troll!
bater. Oxi, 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 que desgrama, racha. Vou só bater, mas muita gente, pô. Quer me cagar na calça? Quê? O quê? Quer me cagar na calça? Cagar na calça. Quê? O quê? Quer me cagar na calça? Tô de volta, já tô de volta. Muitos vão dizer que foi F vaso. Muitos vão falar isso. E aí, tropa, quem é que tem sala aí, mano? Quem é que tem sala aí pra gente? Quem é que tem sala pra nós, tropa? Pra fazer a boa. Ô Piri, alguém da live tem sala aí pra criar? Quê? Tena faz assim, bermuda, purgatório e Kalahari é melhor. Mas o rim é que os caras não tem, né? O rim é isso, pô. O rim é que os caras não tem o... Que é isso aqui, velho? Para dessa, mano. Isso é uma mochila? Isso é o quê? Que é isso? Que é isso, chat? Agora eu não entendi, foi nada. Uma prancha, não sei o que é. A Vi quer criar. Cadê? Cadê ela? Tá aí no chat? Vi, tá aí no chat? Ah, um estojo de loot. Olha só, gente! Granada. Mochilinha. Você quer que eu dou pra você? Cadê, tropa? O cara quer fazer a boa, mano. Quer criar a sala. Ninguém, tropa, ninguém tem. Por isso que eu não queria abrir live hoje. É, amigo. If I'm in, you gon' get a bite. Was in the dark and tryna cut a light. I hope you see the vision how I see it. You can see it, right? I'm living wrong, but I'm living life. If I'm in, you gon' get a bite. Was in the dark and tryna cut a light. I hope you see the vision how I see it. You can see it, right? Too far to go, you other niggas basic. Ay. Também, né, Santos? Também, né? Vou criar aqui, tropa, a sala pra nós, então. Você quer que eu dou pra você? Sim. Eu não posso ser muito criança. Você não vai aguentar comigo, não. Sou criança, mas a madeira é grande. Olha só, gente! Agora é bermuda, fi, tropa. Agora é bermuda. Agora é bermuda, chat. Música.
Vem, tropa. Senha 20. Senha 20. Quem eu adicionei, aceita aí, tá? Que eu tô chamando. Senha 20, Piri. Senha 20. Fala pros guri, Piri. Fala pros guri. Fala pros guri, Piri. Que a senha é 20. É amigo. Cadê minhas bananas? Cadê minhas bananas? Eu quero banana. Entra minha tropa, entra minha tropa. Chega, chega. Cadê minhas bananas? Cadê minhas bananas? Eu quero banana. Não gostei. Que isso? Asmei. Poxa, me esqueci de tirar a senha, tropa. Meu amigo. Dá ponto pros cria, Piri. Dá ponto pros cria. Dá pontinho pros cria, Piri. Vai falando dos troll, vai falando dos troll que eu removo. Rap
you in the past is you don't match up with my energy. All your love is turning to a memory. You can yell my name but won't reply unless you ride with me. I can tell what's real, I'm losing faith cause you despise me. Couldn't tell what was real. Quem? 30? Eu não cliquei em confirmar não, foi caramba. Pronto. Esse cara trollou, foi? Tirei, Enzo, tirei. Tem 6 piri. Tirei, piri. Tá no papo, tirei, piri, tirei. Shorty ain't different, I'm changing my number so she can no longer call it. When she hit on my phone, I depress on my own, but I act like. But tell me why you lie. I guess some things don't change. Tirei, piri. So lonely, nobody knows me, nobody cares. It's as if I were. Bum, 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 bum. O que? Os cara tá falando o carro errado? Sério? E os caras tá passando o carro errado aí, é. Quem me cagou na calça? Quê? O quê? Quem me cagou na calça? All these thoughts keep me up at night. Yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night. I can't think straight, need the light. I need to breathe. Get me up and out of the sheets. Under my feet. Another cup of coffee and me. That's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Hey, I think I need to be some of the direitos autorais, eu acho. Quem que foi, Apelazinho? Quem que foi, cara? Eu não tirei ninguém da sala. Ok. Ok, dá o papo. Dá um papo, cara, dá um papo. Você quer que eu dou pra você? Eu não posso ser muito criança. Você não vai aguentar comigo, não. Sou criança, mas a madeira. Olha só, gente! Seu barriga. Esse e esse 5, vê o 5, vê o 5 aí, tropa, vê o 5. Vê o 5, se ele é troll. Boa, Piri, bom trabalho. Caramba, mandei convite pro cara na conta, na minha conta, velho. Vi dar um clique. Aí é osso, mano.
yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night, getting there ain't no point in resisting. Fica abrir live mais cedo, né, Piri? Pra focar mais, né, Piri? Poxa. Ai, Caliquinha. No máximo, estourando, é 9:30, mano. Eu abri a live de 8 horas, cara. 8 horas, velho. 8 horas, mano. Mas era mais... era mais top, né, velho? 34 de Tati Sawyer. Tira aí. Senna, porque removeu? Eu removi o que a Piri falou aí, mano. Então você tava trolando, cara. Você tinha trollado alguma sala aí, alguma vez. Alguma vez você trollou, meu peixe, porque... eu removi aqui, ó. Tá ligado? Caramba, era troll. 46, é. Ele trocou de posição, foi. Seu estilo. Piri, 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 piri. Piri, piri. Cuidado, piri. Te digo nada, Pete, te digo nada. Cuidado, Pires.
É bate soco, meu peixe. É bate soco, X1 dos cria, mano. Bate soco, X1 dos cria. Pack, tu sabe qual é a skin que ele tá? Ou a cor do gelo, alguma coisa. Pra ajudar a gente a identificar esse trollador aí. Ah, vagabundo pegou, velho. Oxe, Billy, não é possível. Tá de brincadeira, Billy. Ah, agora pronto. O YouTube deu a louca. E agora, Billy? O que é que tu acha? O que tem a dizer? Calma, Pela, calma. Sem a vexame, a Pela. Quase você ganhava. Rapaz, quem é o famoso? Essa pilha é uma onda. Essa pilha é uma onda, mano. Rapaz, quem é o famoso? O famoso é Brad Pitt, Pini. Quem é um famosão, Piri? Quem é um famosão aí, Piri? Conta pra nós. Tá maluco? O YouTube bugou tudo agora aí, foi. Quero autógrafo. Tem cara tá suando por aqui. Tá correndo demais, velho. Mentira, que tá pegando como infinito, cara. Esse, cadê o cara? Mentira, mano. O cara pegou como infinito. Vira ali, ó. O cara pegou como infinito. Se escondeu do X1, mano.
cara se escondeu do X1. Pode matar esse cara aqui, pô. Mata esse cara aí, Apela. Triple kill. Matei já, tropa. Já matei. O cara se escondeu do X1, mano. Para com isso, cara. Ainda jogar, pô. Tem que trollar, mano. Tá onde, Davi? Esse daí. Dominating. Tomou muito capa, vai querer dar cara nada. Unstoppable. Joga lançador aí pra nós. Tu joga granada. LDzinho é troll? Tá onde? Esse LDzinho tá onde? Caramba, Pela, caiu a net e foi. Meu Deus do céu, cara. Vai, Pela, adianta. Adianta, Pela, adianta, cara. Adianta, Pela. Vai, Pela, adianta, cara. Adianta, Pela. Killing spree. Ah, era. Abra o gelo aí.
A net dele caiu bem na hora, né, Peri? Não, mano. Mentira que esse cara me deu um capa cagado, bicho. Dorme, filhinho do coração. O que está fazendo? Mentira. Não tenha medo do bicho papão. Última safe vai dar, viu, tropa? Vai dar a última safe aí, viu? Geral contra. Acabou o X1 já, mano. O cara encheu de mina ali. Nossa, mano, ia pegar esse cansado, velho. Tá certo isso, Cleitinho? Tá certo isso, Cleitinho? Tô perguntando pra Piri se tá certo isso. Tá certo isso, Piri? Essa parada aí? Killing spree. Volta a live pra tu ver o que eu fico contigo, vai. Te deixei lá, bicho. Sobrevivendo lá, ó. Só na manha. E deixei lá, cara, na só de boa na manhã. Fazendo a boa pra tu. Tu vai falar uma parada dessa comigo aí. Te deixei na manhã do gato aí, Zé. Na manhã do gato. Tu viu o que eu fiz? O cara deu banho com 3 kills, mano. Tu viu o que eu fiz lá? Chat, alguém da live tem sala? Tu viu o que eu fiz ou não? Tá assistindo pela TV. Tropa, alguém da live tem sala aí pra fazer a gente? Pra fazer a boa? Não tem? Não tem salinha? Não tem salinha, chat? Então tá bom, né, mano? Tá de boa. Vamos encerrando aqui, então. Valeu, minha tropa. Fiquem com Deus. Obrigado a todo mundo que ficou aí até o finalzinho, que assistiu. É nóis, tropa. Tamo junto. É nóis. Amanhã tem mais sala, já que ninguém tem, tem salinha aí pra fazer a boa, pra criar, né? Então já vamos vazando já. Amanhã nós cria, tropa, né? Amanhã nós cria. Boa noite aí pra geral aí. Valeu, chat. Tamo junto.